Vlog. Esse vai ser o último Bom Dia Vlog em Nova York. Hoje é sábado, a gente viaja na segunda-feira. E como eu já falei pra vocês no vlog anterior, essa última semana tem sido a semana da organização, das coisas que a gente precisa fazer antes da viagem. Então hoje a gente vai atrás de comprar algumas coisas que a gente precisa. E eu vou levar vocês com a gente. Nossa casa não tem praticamente nenhuma comida mais, porque a gente conseguiu aproveitar tudo que a gente tinha na geladeira, que era a nossa meta. Então também a gente vai comer fora hoje, provavelmente, ou pedir alguma comida, ainda não sei como que vai ser. E hoje era pra eu ter ido correr, mas como as coisas fogem do que a gente programa, essa semana eu quase não consegui fazer exercício físico. Eu fui na academia, mas eu não consegui cumprir minhas planilhas de treino de corrida. Foi uma semana bem corrida pra conseguir entregar tudo que eu precisava entregar, organizar as coisas que eu precisava organizar. O tempo não tava ajudando também. E aí hoje, que eu finalmente ia conseguir correr, eu tô com uma cólica absurda desde ontem. Então assim, aquele caos básico. Então por isso eu não me forcei a correr hoje. Eu vou ficar aqui em casa, vou fazer uma prática de yoga mais calma, mais tranquila, só pra me movimentar também, pra eu me alongar um pouco, porque eu fiquei muito tempo no computador essa semana. Mas é isso, né? Eu tô sentindo muita falta da corrida. Eu sinto que eu fico bem mais pra baixo, bem mais ansiosa quando eu não faço todos os exercícios que geralmente eu faço. Mas tem hora que não dá pra fazer tudo. Vou fazer o que eu posso hoje. Mas ainda assim, Victor foi correr, eu pedi pra ele gravar pra vocês um pouco da corrida com a câmerazinha, que tem sido a nossa grande aliada nos exercícios. Eu falei pra vocês que um dos motivos pelo qual eu tinha escolhido aquela câmera era justamente pra gente conseguir gravar mesmo as nossas corridas, os nossos exercícios físicos. Eu tenho gostado muito do resultado e eu tô muito feliz que vocês estão gostando também de ver vários pontos de vista com a câmera. Eu nem viajei ainda e eu já realmente acho que foi um ótimo investimento aqui pro canal. Mas é isso, eu queria dar uma atualizada pra vocês de como foi a semana, de como que vai ser mais ou menos o nosso dia, porque a gente nunca sabe muito bem. Às vezes a gente programa umas coisas e não dá certo. E falar que eu tô muito animada pra nossa ida pro Brasil, porque agora que falta pouquíssimos dias pra gente pegar o avião, tá dando até um negócio assim, sabe? Como eu falei pra vocês, eu não sei como que vai ser a questão de postagem de vídeos no Brasil. Não vai ser dias fixos, mas eu acredito que esse vídeo em específico que eu tô gravando agora, eu vou conseguir soltar ele na quinta-feira. Então muito provavelmente quando vocês estiverem assistindo esse vlog, eu já vou estar no Brasil. Mas agora eu vou fazer o meu yoga aqui, tomar um banho, esperar o Victor voltar pra gente sair de casa. Toda vez que eu pego meu tapetinho e vou fazer yoga, esse cara vem e dorme. Eu não tô brincando, gente. Cachorro de vocês ou gato também fica em cima quando vocês estão fazendo yoga? Eu simplesmente não consigo. Ele fica subindo em cima de mim, ele fica me lambendo, ele fica querendo fazer também. Acho que essa é a verdade. Ele gosta do yoga, ele fica até relaxado. Parado para os ciclos naturais da vida. Minha cólica já deu uma melhorada, Victor já voltou da corrida, eu já também fiz o meu yoga. Muito bom poder se mexer um pouco e se alongar também. Eu acho que faz muita diferença já pra começar o dia, assim. Agora a gente tá indo num restaurante tomar um café da manhã. Victor fez uma reserva pra gente num restaurante que a gente gosta bastante, a gente já mostrou umas vezes aí pra vocês no canal. Eu lembro que da última vez eu comi uma coisa muito gostosa, que era com cogumelo. Eu acho que vou pedir a mesma coisa hoje de novo. E hoje eu tô com bastante fome porque eu não comi absolutamente nada até agora, só tomei o café expresso bem cedinho quando eu acordei. Okay.
uma bela apreciadora de cafés. Está sem graça, me desculpe. Uma bela apreciadora de cafés. Olha que iogurte lindo. Pediu o mesmo prato de antes, com cogumelo. O Victor pegou um lanche de mortadela com pesto e batatas fritas. Gigantesco. Mas demorou muito, gente. Só tem a gente no restaurante e foram 40 minutos de espera. Tá gravando? Voltamos pra casa depois do nosso café da manhã. Tava muito gostoso, eu falei pra vocês. Mas a gente ficou um pouco irritado, porque só tinha gente no restaurante e demorou 40 minutos pra chegar a nossa comida. E aí vocês sabem, né? Quando começa a ficar com muita fome, começa a ficar mais irritado. Mas mesmo assim, tava muito gostosa a comida. A gente tá bem satisfeito. E agora a gente vai pras nossas missões do dia. Ontem, eu comprei o que precisava pra fazer as marmitas do Kota, porque ainda faltam 17 marmitas. Então isso eu já tirei da minha lista. A gente tem que comprar miniatura pra levar na viagem, de shampoo, essas coisas. Eu acho que a gente vai passar na Sephora, que é o lugar que tem mais opção de miniatura, ou talvez na farmácia mesmo, vamos dar uma olhada. Mas de qualquer forma, a gente tá indo pra Manhattan agora, porque eu quero ir na Uniqlo comprar mais um shorts daquele que eu comprei da última vez, que vocês sabem porque eu só uso ele. Eu tô usando ele hoje, inclusive. Eu acho que foi o melhor shorts que eu já comprei. Muito mão na roda. Ele é de nylon, então ele é super confortável, super fresquinho e combina com tudo. Eu vi que tinha um verde lá e eu achei bem interessante. Vou levar vocês com a gente também, claro. E a outra missão é o Victor encontrar um shorts pra ele nadar, porque a gente tá muito ansioso pra entrar numa piscina no Brasil. Eu até comprei um maiô, depois eu mostro pra vocês. Esse eu comprei na internet durante a semana e chegou. Que acreditem ou não, a gente não tinha um biquíni, não tinha um nada. Piscina pública é longe também. Enfim, a gente não teve oportunidade de ir numa piscina aqui ainda. Então a gente tá muito animado pra ir numa piscina no Brasil. Eu acho que na parte geral é isso que a gente precisa resolver, precisa comprar antes da viagem. A gente tinha que devolver aquela nossa forma, que vocês lembram no último vlog. Veio um tamanho que a gente não imaginava. Eu, iludida, até achei que eu ia conseguir usar ela. Não cabe no forno, gente. O forno não fecha. Mas isso eu não sei se a gente vai levar hoje, que a gente tem que devolver como se fosse nos correios daqui. Eu não sei se a gente vai levar hoje, ou se a gente vai levar outro dia, ou se a gente vai deixar pra devolver isso só depois que a gente voltar. Vamos ver como que vai ser o nosso dia. Então é isso. A gente tá indo agora pegar o metrô pra ir pra Manhattan. Acabou de chegar em Manhattan, o Victor está me gravando, meu cameraman. A gente vai agora numa loja ver os shortinhos. Qual que é a loja que a gente vai? A gente vai na Golf, que é a loja do Tyler, the Creator, que eu quero um shortinho no drip, né? Nadar no estilo. A gente veio aqui primeiro porque a gente vai no Soho e a loja dele fica aqui. O grande problema é que a gente não pode gravar lá dentro, tem até segurança. Vamos fazer uma gambiarra, pô, colocar a câmerazinha na bolsa ali, ó. É, aí você pega, que não ótimo. Nada, não. Vai acontecer o quê? Vai pra cadeia? Mas ele acha que não vai comprar lá, porque ele quer ir numa outra loja depois. Tem uma outra loja muito maneira, que eu nunca fui, sempre que existe, chama Dover Street Market. Se você já foi, deixa nos comentários. É uma multimarca, tem muita coisa. E eu queria ver um da Stussy, moleque. Pretinho, básico. Também lá é uma opção. Provavelmente vai dar pra gravar dentro da loja. E aí depois a gente vai pra Uniqlo. Eu queria muito o disco de vinil dele. O Victor já comprou, gente.
Agora que o Victor já comprou na primeira loja, a gente tá indo na Uniqlo e depois a gente já passa na Sephora. Ou a Sephora antes, enfim, é uma do lado da outra. Qual parece primeiro nós entra, mano? É uma perto da outra. Aparentemente não tá tão lotado, mas eu acho que é porque tá meio cedo ainda. Agora é meio-dia. Agora é meio-dia. Começou o dia agora pros americanos, só brasileiro que acorda cedo mesmo. Aqui a galera acorda tarde mesmo, gente, porque eles saem a partir de umas 11 horas da manhã, pra falar bem a verdade. Eu queria deixar aqui também o meu comentário, que é o seguinte, a loja da Golf em Nova York é muito maneira, tá? Ela e o cara deixou a gente gravar, tá? Não foi feito de forma errada. A gente perguntou e o cara falou que podia. Cara, segurança, a gente boa pra caralho, tá? Se um dia esse cara ver esse vídeo aí que eu sei que não vai, um beijo pra ele, porque esse maluco é muito sangue bom, mano. Mano, tinha muito recadinho do Brasil. Você tá maluco, muito legal. Tá em todo lugar, é muito legal. Todo lugar. A loja é belíssima mesmo, gente. Tá cheio sim, gente. Essa rua principal aqui é a Broadway. Eu nem acredito que eu achei os shorts que eu achei que tinha acabado. Esse era o verde que eu tinha visto. Mas eu não sei. O que você acha? É aquele tom de verde que eu gosto. Ah, ele funciona com branco. Com preto fica mais ok. Mas eu acho que eu pegaria o verde, amor. Porque, é pô, porque senão esse... eu gosto do bege também. Funciona bem com roupa escura. Tá vendo aqui a coleção com One Piece. Mas vou ser bem sincero, achei todas as peças ridículas. Cara, é tudo muito demais, assim. Não trabalha nada na sutileza. Só umas estampas gigantescas, mano. E parece ser da nova temporada, os últimos episódios que tem saído. Chegamos na área das miniaturas. Preciso achar shampoo, condicionador e sabonete de rosto. Tem essas duas opções, o Olaplex e esse outro aqui que eu nunca usei, mas muita gente fala bem. A miniatura do creme que eu tô usando agora, tem do óleo também. O que nós temos aqui? Esse é de maquiagem. Tem esse. Ah, tem esse aqui também. Essa marca é boa. Tem dois. Face wash. Interessante esse. Tava falando com a Júlia que a gente tem que... Mano, a gente quase esqueceu. A gente tem que comprar um negócio pra nossa família, né? Um presentinho. E, pô, a MoMA tem umas coisas muito bonitas, sem ser tosco. É tipo um souvenir maneiro. Eu sou do time que dá presente bom, mano. Então, tipo assim, se for pra comprar um negócio que lembra Nova York, é claro. Não vou ser super subjetivo a ponto de ninguém entender porra nenhuma. Mas não vou comprar nada tosco. A bolsinha que a querida pegou. Não aguentou ver umas corzinhas bonitas. Eu sempre quis esse modelo. É, o consumismo já chamou aqui, ó, batendo na porta. A gente já saiu da loja do MoMA e da Sephora. A gente já resolveu tudo agora, resolveu, né? Resolveu, a gente comprou uns presentinhos também pros nossos pais. Nada demais, só uma lembrancinha de Nova imã York. De geladeira mesmo, tá ligado? Tipo assim, mas é um imã maneiro. É porque, não, é o imã maneiro, mas a gente sempre fica pensando assim também. Ah, eu vou levar esse caderninho. Eles não vão usar. Vai escrever o quê? Aí a gente sempre pensa no que as pessoas mais vão usar, vão gostar. E todo mundo ama imã de geladeira, mas aí a gente comprou um da hora na loja do MoMA, enfim. A gente meio que já acabou o que a gente precisava fazer, só que a gente tá com muita vontade de tomar uma limonada, alguma coisa bem gelada. E tem um café que a gente foi uma vez, que chama Café Integral. Ele é muito bom. Tem pão de queijo lá, tá? Tem pão de queijo, saber. Mas ele não é brasileiro. Ele não é brasileiro. Mas a bebida que a gente tomou lá, que era gelatinha, um matcha. Era que tinha? Era matcha. Era uma limonada de matcha. Então a gente vai tentar ver se ainda tem no cardápio deles. A gente viu que é meio próximo daqui, a gente vai andando. Aproveitar que o sol deu uma baixada. E eu falei pra vocês que o Soho não tava lotado? Mentira. Tá socado de gente. É só na... Tipo assim, tem locais. Se você colar na Broadway acho que é o quê? Sempre vai estar lotado, eu acho. É. Todo mundo comprando, né? Todo mundo ali movimentando o capital, né, meu povo? Então, tipo assim, ali tá cheio. Ali tá cheio. Aí você começa a ficar estressado, você já quer ir embora. Olha lá, eu reclamando já da vida, mas beleza. Agora a gente só quero refrescar. É isso. Tá gostoso essa bebida? Já que uma bebidinha não foi o suficiente, logo pedi uma de pitaia.
Pega essa paletinha aqui, ó. Foi aqui que a gente comprou aquelas nossas xícaras casa de vó, sabe? Que eu amo. A gente já chegou em casa, vou mostrar pra vocês as coisas que a gente comprou. Minha primeira aquisição foi mais um shorts do mesmo modelo do que eu tô usando, preto. Eu decidi pegar essa cor porque eu acho que vai funcionar muito mais com as cores que eu tenho no meu guarda-roupa. Eu queria tipo um marrom, assim, não tinha. Peguei esse aqui, esse bege, eu acho que vai ficar bonito. Na loja da MoMA, eu não aguentei e comprei essa bolsinha que eu já tinha visto desde o ano passado. Eu acho ela muito bonita e ela é perfeita pra você levar coisa básica do dia a dia, sabe? Tipo, uma carteira e o celular. Você consegue regular o tamanho da alça aqui, você fecha ela assim, e ela é de tecido, é muito bonita. Eu amei as cores, inclusive. Ainda na loja do MoMA, a gente comprou, então, ímãs de geladeira pra levar pra nossa família. Eu ainda não sei pra quem que a gente vai dar qual, mas a gente pegou dois da Times Square. Olha que bonito, eu achei super diferente. Aqui na parte de trás, diz que tem várias opções. Lá tinha, acho que só dois, que era do Soho e da Times Square. Mas a Times Square é a Times Square, né? Acho que é mais turístico, então a gente pegou dois desse. A gente pegou esse aqui também, que é um bem classicão de Nova York. Muito bonito. A gente pegou dois desse, na verdade. E é isso, a gente queria um ímã de geladeira que fosse muito bonito e fosse bem diferente dos que a gente vê por aí. A gente achou perfeito. E por último, a gente pegou esse aqui, que eu acho que é o mais diferente de todos. Cidade toda de Nova York, com essas cores, que eu achei muito bonito também. Fica até de dica aí pra quem quer dar alguma coisa, algum presente, quando vier viajar também. Lá tem várias coisas legais de Nova York. Eu comentei com vocês mais cedo que eu tinha comprado um maiô pra nadar. Eu acabei comprando no site da... Como é o nome da Kim Kardashian? Eu ia falar da Kylie Jenner. Tô sabendo bem. No site da Kim Kardashian, aquele Skims, tava tudo na promoção. Até por isso que eu fui dar uma olhada. E eu já tinha visto algumas pessoas falando que a qualidade era realmente boa. Eu achei muito bonito esse maiô. Ele é bem básico, mas é do jeito que eu gosto mesmo. E eu gostei muito da cor. Cor cacau. E eu pensei também em algo que eu posso usar como se fosse um body depois. Porque eu não vou usar isso depois que a gente voltar do Brasil. Mas aí eu consigo colocar um shorts. Inclusive vai ficar muito bonito com o meu shorts novo. E usar como se fosse um body mesmo. Com uma saia, enfim. Gostei bastante da qualidade, mas depois eu falo pra vocês. Depois que eu usar de fato na água. Agora na loja Golf. Victor pegou o shorts dele. Nesse tom de verde, muito bonito. O único detalhe que tem é nessa parte de baixo. Eu achei a qualidade muito boa. Tem um tecido diferente na parte de dentro. E tem um bolso também com zíper na parte de trás. Ainda na loja, ele comprou, eu nem vi, um esmalte. Que embalagem bonita. Ele falou que ele comprou na cor preta mesmo. O legal dessa loja é que tem vários itens de decoração, de casa, que são muito lindos. E tá sempre mudando também, porque a gente já foi lá acho que umas 3 vezes. E sempre tinha prato diferente. Que lindo! Nossa, foi a embalagem de esmalte mais bonita que eu já... Que eu já tive. Amor, não é preto só. É metalizado. Vou passar hoje. Parte de cima é uma flor. Muito bonito. E por último, a gente foi na Sephora pra pegar as miniaturas. A gente acabou comprando... Eu achei que tinha mais opção de shampoo e condicionador, mas... A gente acabou comprando da Olaplex, que valia mais a pena pelo preço e quantidade. Eu nunca usei shampoo e condicionador deles, mas eu já usei um creme de cabelo e eu gostei bastante. Comprei um creme de cabelo também. É até bom pra eu testar marcas diferentes. Essa marca aqui é super famosa. Aquele produto, não sei quem já viu. Que se eu não me engano, inclusive, era Kim Kardashian que usava. É um spray que você coloca no cabelo e aí a galera fazia o teste de colocar água e aí parecia que blindava seu cabelo, sabe? Esse aqui é só um creme básico pra tirar frizz, depois eu conto pra vocês, e bem hidratante. E por último a gente pegou um produto pra limpar o rosto. Também aproveitei pra pegar uma coisa que eu queria testar. Parece, é de vidro, cheiro muito bom de chá verde. Eu acho que faz espuminha mesmo, que é o que você gosta. Se alguém já usou esse produto, deixa nos comentários. Bom, mas essas foram as nossas comprinhas pra viagem. Eu acho que agora a gente tem tudo que a gente precisa. Era realmente coisa de banho e miniaturas pra levar. E como vocês sabem, a gente não tem comida em casa. Então provavelmente a gente vai sair pegar alguma coisa pra comer. Já faz um bom tempo que a gente chegou em casa, mas agora já são 4 horas da tarde e a gente só tomou aquele café da manhã. Então eu tô começando a ficar levemente com fome.
gente já tá na rua de novo. Eu tô morrendo de sono, gente. Só que eu tô com muita fome. A gente decidiu ir num deli que eu já gravei pra vocês. Naquele vídeo de só comendo em deli, sabe? Vou deixar linkado pra quem não assistiu ainda. Porque lá tem várias opções de sanduíche, bebida também. É muito bom lá, né? E é uns 8 dólares, mano. E é bem barato. E a comida é muito gostosa. O lanche que a gente comeu lá era muito bom. Então, melhor decisão pra se tomar, né? Quando você tá com fome. Pô, eu tô meio passado também, mano. Hã? Tô meio passado também. Que isso? Sei lá, tipo, passado. Cansadão, né? Tô meio passado assim. Não. Porra, nunca usou essa expressão? Não, passado. Tô meio passado. Tô passadinho assim, parece. Tá cansado? Que... É, de passado, entendeu? Tipo, parece que um carro passou em cima de você. Entendi. Tá meio amacetado, tá meio atropelado. Você só tá. Mano, eu tô meio bêbado. Tu tá com sono, tô com sono, tá, é isso. E aí tem que fazer mala. Ai, nem quero pensar nisso. Eu tô. Hoje eu tô postergando a mala. Eu tô tipo assim, vou fazer. Meu depois irmão, eu é faço. É o que é, não me mete a roupa lá. Eu tenho que fazer 17 marmitas ainda pro curso. Eu só vou assistir, pai. Vou lá jogar um valorante enquanto você... Mentira! Você sempre me ajuda, tonto. Tô brincando, parece que eu sou um macho escroto, não, pai. Que é gente boa demais. Mas é isso, a gente tá indo lá comer agora. O legal desse deli é que ele é muito saudável. Tem, além de ter muita opção, ele também tem muita opção proteica. Eles fazem vitamina pra você com whey. E é tudo feito na hora. Até as opções de sanduíche são bem saudáveis. Gente, olha isso. Da Hello Kitty. Boba, chá com leite e matcha. Será que isso é bom? Tem de tarô também. E tem de thai. Thai tea. Bonitinha embalagem, né? Bandeirinha Estados Unidos de limpeza. Mas eu não vou tomar isso agora. Gente, eu pedi um avocado toast enorme, olha. Eu achei que era bem menor. E foi 7 dólares. Tá com um cheiro muito bom. Victor já tá até amassando dele. Bonito, hein? Uhum. É muito bom o preço daqui. Já matou morte. Bom. Temos malas sendo feitas. Começamos, pelo menos. Já terminei também as marmitas dele. E esse foi o nosso fim de tarde e noite. Amanhã a gente termina de arrumar as malas. Mas eu tô muito feliz que eu consegui terminar as marmitas do Kota e começar a arrumação das coisas. E eu vou finalizando o vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia com a gente, de corrida atrás das coisas pra viagem. Vou finalizando por aqui também, porque eu quero correr pra editar esse vídeo pra sair na quinta-feira pra vocês. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir, de deixar seu comentário. Se você não é inscrito no canal também, ainda se inscreva. Muito obrigada por terem assistido e até a próxima.